Tá caindo a festa. Tá, mano. Eu preciso. E aí, manos? Rainbow Six Sangue de Cuslax. Eu preciso. Ih, tá na cozinha. Um vídeo, mano. Ah, os caras não pegaram embaixo, não. É cozinha. What the fuck? O é ranked? Os caras escolheram pra cair aqui? Maneirão. Faltam 10 segundos. Ah, é ranked? Dá pra trocar onde spawn, né? Aquele. No competitivo também. A galera pega sempre cozinha aqui, né? É mais fácil. Assim. É fácil defender a cozinha, mano? E o Blackbird? Não dá o Blackbird não dá um show ali, não? Na janela? É só não botar a cara. Ah, mas se o Blackbird for lá, ele pesca, mano. Dá cover na bomba. Tem em cima, tem no terceiro andar. Acho que eu vi alguém lá, né? É a caveira. Quase me matou, mano. Ela tá na esquerdinha aqui, ó. Tem uma C4 na janela. Nossa, fuzilei ela. Nossa, ela tomou um bocão de alguém aí. Tomei um bocão meu. Nossa, saiu rastejando. Granada flash neles! Opa, levei. Caveira? Não. Caveira tá em cima aí. Não, levei o pulso. Tem um cara aí, velho. Tô tacando fogo mesmo. Matei. Ai, matou no fogo. Matou no fogo. Tô dentro da B, mano. Dá pra mim B. Tá forçada de visão. Ah, morri, mano. Matei outro com um corredor aqui. Tem que pegar a maleta. Ai, peguei. Nossa senhora, peguei 3, cuzão. Mas essa foi numa cagada. Tô com 3 de vida. Tá na esquerda ainda. Falta um. Vamos lá, vamos ver quem a gente pega. Tá onde? Em cima ou embaixo? Granada fraca! Essa aqui do meu lado, na direita. Ô, louco, que foi isso? Mano, acordou pro jogo, porra. Caralho. Danada aqui, filha da puta. Olha! Que isso, não? Olha! Jogou e saiu correndo, pau no cu de quem tá lendo, caralho. Esse aí, filha da puta. Caralho, como é que é? Agora aparecia um campeão brasileiro dessa porra. Ativo. Ligou, né? Janinha ligou, percebi também. Não ia falar, nem falar nada, mas ligou. Beatmaster, vocês têm problema? Certeza que o Lunafax que votou o Beatmaster. É. Eu nem sei o que eu fiz aqui. Tinha votado ainda. Não, eu também não votei não, ainda não escolhi minha build. Foi estéreo então. É sempre estéreo. Foi essa é, estéreo, sempre é eu. Inveja dos esportes, quer pegar esporte só pra ele. Proteja as bombas. Subar de carteira, que bosta de nome. Tipo. O Fax gostou, porra. O Fax tava rindo até agora aí. Só do Cefalé tá rindo já. Deixa esse nome dar ataque bobeiro, velho. Só eu que curti, velho. Eu também curti. É que é muito antigo, mano. É que é muito antigo. Não acho mais graça. Ligado, cara. Foi, primeiro veio a do Bulbasalto, depois veio a do Zubat Cartoon. Não, primeiro veio o Bulbasalto, veio o Pikachumbo. Pikachumbo, hoje dá o Charmander lá, como é que era o. Assalto eu tenho também. Como é que era? Do Charmander? Tem uma do Diglett também. Charmeleante. É, Charmeleante. Como que é do Diglett? Tem uma do Diglett. A devolução do Diglett é... Irmãos não sei o que. Irmãos Piologo. O Ludgero só de ouvir esse nome o óculos dele quebrou. É, parece não que ele fica em choque. O Ludgero já ficou cego só de ouvir esse nome. Pô, tem que forçar aqui, ó. Dando cálculo. Reforçar aqui. Eita porra, o que tá explodindo aqui? Alguém tem reforço pra reforçar aqui? Gente, o que tá acontecendo? Tá explodindo. Tadinho, tudo. Ninguém namorou pro Nofax, mano. Não tenho não, Nofax, meu querido. Juro que se eu tivesse, eu te ajudava. Não tô fazendo porra nenhuma mesmo. Vai abrir garagem. Bom, ninguém tem C4 pra barar aquela janela lá? O que tá acontecendo aí, Stan? Aí. Porra, ô Ioninha, Ioninha acordou, mano. Ioninha veio pro jogo. Ioninha deve ter recebido uma mensagem estrelada aí no celular. Tem um cara Blackbird. Tô feliz. É que tipo assim, você falou que é o último, mano. Então ele tá animado. Ah, morreu o Termite, filhão. Só segurar agora. Acabar rápido. Opa, carregando legal. Novo carregador! Pra voltar lá, Odri. É, pra acabar rápido, entendeu? Essa filha da puta. Começou a jogar, tá lixo. Pode errar, nós vamos mais uma ainda. Bora, eu fecho também. E galera, se o Yano não aceitar, vai lá no canal do Yano e dá dislike no vídeo dele. Claro que eu vou jogar outra com você.
Agora vai até baixar o ritmo. Acabou a habilidade agora. Vai morrer nessa partida aqui do agora. A cozinha. Tem um lá em cima também. Ah, morri. Tem um na sala e um na entrada principal ali. Meio da sala. E aí não, deu um tiro no pé dele, mas... Ó, oh, tem um no bar. É o do bar. Tem um no bar e tem um na porta. É por aí mesmo, no Fax. A gente matou o Termite dele, vocês viram, né? É, tá mirado aí, no Fax. Dá, daí é o spot mais manjado do Brasil. É, deita aí, no Fax. Pega ele por dentro da bomba. Aí. Tá atrás de você que abriu, no Fax. Eu sei. Cadê aí? Puxa, eu saí. Ó, tá descendo a escada aqui na minha esquerda. Tá, mira na escada que eu miro na porta. Tô mirando a escada. Ó, rushou a escada, tá vindo? Não apareceu aqui ainda. Não. Levanta um pouco essa mira. Tá muito colado em mim. Ele tá muito colado em mim, mano. A mira tá no pé dele, no fax. Levanta um pouco. Ah, tá, a escada ali, né? É. Ó, o Pikachu troll pra caralho. Calma, no fax, calma, no fax. Não, você vai matar o Drizzy, não explode essa porra. Ah, eu sei, relaxa, eu não vou estourar. O Drizzy até saiu. Empondo munição. Drizzy, vai tomar da escada. Cuidado. Ah, deixei a porta aberta, viu? Boa. Ah, segundo round é o 0/0/0/0/0/0/0. Assistência pra quem? Deve entrar cavalo de dois. Como é que eu dei assistência? Ah, da caveira, acho. Work. Eles perderam na garagem, né? Nossa, ninguém é de Blackbeard, sabe? Foi a cozinha, né? Perderam a cozinha. Eu vou ter mais, porque eles devem ir em garagem agora. Ah, mano, eu acho que eles pegam eles pegam cozinha pra dar uma trolladinha na galera, né não? Tipo, você pega o termite e você se fode, porque não tem nada pra usar o termite na cozinha. É isso? Tá trolhando, nego? É, tem um alçapão em cima da cozinha. Um alçapão em cima e a parede de troféu ali. Pela entrada onde tem essa escada. Precisamos encontrar a bomba. Não tem onde usar o termite, né? É porque, tipo, então, mas ali tá. É porque embaixo, quando você quebra o termite aqui na frente ou lá atrás, é muito fácil de atacar quebrando o termite lá atrás. Não tem onde se esconder. Aqui no, na é garagem, só... né? É só entrar e plantar. Esperar a cozinha de novo. Pô, tem cara que não cansa, né? Tem cara que... Tá de novo, mano. Tá de brinks. Tá de brinks. Errou! Porra, a caveira mandou uma só. 10 segundos. Tá me trolhando. Tá me trolhando. A caveira subiu de novo. Ó, o pulso tá na B, hein, mano. Dá pra pegar o pulso pelo pé do carrinho ali, mano. Na B. Eu não sei fazer esse spot, não. Tá, ele tá parado. Nossa, mano. Agora eu não peguei o cara porque faltou malícia de clique aqui. Ó, ele tá aqui ainda, ó. Ah, ele meteu o pé, filho da puta. Ih, tô tomando uma rotada do lado de cima. Meteu o pé. Tô tomando de cima. De cima tem, de cima tem. É a caveira. É. Já entraram aí? Já posso entrar pra plantar? Pode, tá clear. Alguém pega a caveira da torre? Planta aí. Caralho, como que eu não morro, velho? Tá me trolhando. Quando ele desceu. Aí, entrou. Passou. Nossa! Boa. Aliado. Pô, aqui no cantinho? Atirando, não dá pra continuar atirando, não. Deixa eu ver se vai aparecer nessa. Ah, eu lá no cantinho, na linha. Boa. M249, eu louco, verdade, meu de Rambo. Work.
Cozinha mesmo, queridos? E senhor, senhor? Então tá bom, querido. Pra provar a nossa. Nossa score, senhor? Tá me trolhando. Proteja as bombas. Tem colete da Digidinha aqui pra todo mundo. Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar a defesa de acordo. Olá. Do meta. De quem? Meta. Meta? É. O moleque tá dando... Hoje eu vi o moleque falando pulse new meta. Agora o maluco colocou cozinha new meta. Ativando câmera. Ah, é meta game. É o que a galera usa no campeonato profissional. É, porque antigamente ninguém usava o pulse, né? Cozinha também era um esporte que ninguém pegava. Caralho! Então. Ah, já rushou, já rushou. Aonde? A Ashley rushando pela sala. Eu ficar perto dessa gente. Ataque ela, ajuda. Tá na ligação, né? Já não levou. Essa Ashe vem do nada, velho. Toda hora, mano. Ela tá dentro ela do tá bar. Ela tá pro bar. Dois no bar. Eu tenho um em cima. Ó, tem um em cima. Na escada. Pega a parede do seu lado, Pikachu. Atrás de você, essa aí, ó. Vale. Viu? Ó, ele tá indo pra tua ladeira aí, ó. Cuidado, as costas. Totalmente. Fiquei sim, travado. Né? Onde ele tá? Fiquei travado com esse aí pau cima. Na minha cara. Ele tava lá em cima, Odrizzi. Ah, tá em cima ainda, tá na escada. Boa, nossa. Não fiz nada, né? Fiquei parado. Que pariu, mano. Que isso? Tá me trolhando, ó. Tá de brinquedos, meu. Odrizzi joga demais. Olha isso, que filho da puta. Tá de brinks. Aconteceu o Inês. O que é o Inês? Inesperado. Ué, inesperado? Ai, ai. Vocês não conseguiram superar minhas marcações com o drone. Tá de brinks, meu. Tá de brinks. Voltei. Nossa, ranquei prata 3. Vamos aí, vamos me ranquear, querido.